Mixed Combat no Campeonato Brasileiro Jiu-Jitsu Esportivo 2011. Vou conversar agora com o Carlos Terra e o seu nome é complicado. Haldeman Requena. Assim você me mata, eu já troco o nome de todo mundo. E aí, tudo tranquilo, cara? Medalha de bronze, né? Como é que foi o campeonato pra você? Graças a Deus, o campeonato foi difícil. Eu consegui essa medalha aqui graças aos meus amigos, ao meu professor. Eu queria fazer uma homenagem à minha esposa e ao meu filho, João Vitor Santa Terra. Sua esposa até estava falando, ela teve um problema de câncer e tudo, né? Então, minha esposa, ela fez um tratamento, graças a Deus se recuperou, ótimo. Me apoiou. Eu dedico essa medalha a ela. Ela não pôde vir agora, mas no Mundial... Isso, a Deus primeiramente, que salvou ela dessa. E aos meus amigos, e especialmente ao meu filho, que ele fica sofrendo muito quando eu venho. E eu lutei bastante pra levar essa medalha pra ele. Como é que é o nome dele? João Vitor Santa Terra. Aí, João Vitor. Aí, ó. Papai tá levando... Levar pra você, ó. Medalha de bronze? É difícil, maluco. Vai, é muito aí. Difícil. Como é que é o nome da sua esposa? É Rita de Cássia. Rita de Cássia. Força aí, Rita. Depender da gente, nós estamos aí. Obrigado. Professor, medalha de ouro, categoria... Master, super pesado, marrom. Super pesado, marrom, né? Marrom. Vocês têm um trabalho lá também que você estava me falando? Temos. Aí, antes de falar do trabalho, eu queria aqui honrar a Deus primeiramente e depois ao nosso mestre Daniel Sincai, Massal Sincai, nosso faixa preta Isaac Paiva e toda a equipe Saiko, que tem nos ajudado, tem nos incentivado a chegar até aqui, mesmo com as todas. Que teve, melhorou, não sei o que lá, como é que foi? É, nós chegamos aqui há 3 anos atrás, sem equipe, nós representávamos uma academia de Araçatuba e viemos até aqui. Hoje temos uma infraestrutura maravilhosa com nossos mestres e podemos assim ajudar muitas crianças carentes, crianças sem teto realmente de Araçatuba, que nós temos feito um trabalho junto ao Conselho Tutelar com o Jiu-Jitsu, reintegrando essas crianças. Primeiro a sociedade, depois no jiu-jitsu e na escola, que é o nosso alvo principal hoje para tirar essas crianças da rua. É isso aí, professor. Parabéns aí pelo trabalho. Quer agradecer algum patrocinador, cara? Eu queria agradecer mais assim a organização, ao Daniel, ao Massal, o Haldeman, que é o meu irmão, meus amigos. Obrigado. E o patrocinador eu ainda não tenho, mas eu vou arrumar. Então vamos correr atrás lá, né? Vocês são de Araçatuba? Prefeitura lá, quem que é o nosso prefeito lá? Nosso prefeito Cido Sério. E o secretário? E o nosso secretário Jaime, né? E o vice, que tem nos apoiado muito, essa vice-prefeito Carlos Hernandes, que desta vez a gente não foi atrás, mas ele tem nos apoiado muito mesmo ali, não só com o ônibus, que foi o Mundial passado, mas com aquela força mesmo, aquele incentivo de a gente continuar esse trabalho. Professor, quantos atletas você conseguiu trazer pra cá? Nós conseguimos trazer 110 atletas dessa vez. E mas não foi municipal, não? Não, mas nós vamos agora até a prefeitura de Araçatuba, né? Conversarmos com o nosso prefeito. Se pro Mundial, vamos representar Araçatuba e a nossa região com muita força, com muita medalha, com muita dedicação. É o prefeito e o secretário? É o prefeito Cido Sério, um ótimo prefeito, e o nosso vice Carlos Hernandes. Vamos ajudar a galera, já estão ajudando, né? Fortalecer aí o jiu-jitsu aí de Araçatuba. 110 atletas. Você vê, a equipe que está em primeiro lugar aqui hoje está com 152 atletas. Sim. Prefeito, mandar 160 atletas para cá, tá arriscado a beliscar o Mundial. Nossa. É um título inédito. Eu sei que às vezes o pessoal procura, ajuda mais o futebol, vôlei e basquete. Não sou contra, não. Mas vamos guardar uma verbinha para levar a medalha de jiu-jitsu. Vamos lá. Porque é título mundial para Araçatuba. Então, futebol já é mais difícil, né? Já é o título mundial e de arrumar um brasileiro. Sim. Mas aqui, medalha de brasileiro aqui, terceiro lugar, o pessoal vem pra cá com esforço próprio. Isso. Boa sorte lá pra Rita de Cássia. Minha esposa. Seu filho aí, ó, papai tá levando a medalha pra você, professor. Não, aqui, ó. Parabéns pelo trabalho, viu? É isso que faz a gente orgulhar cada vez mais do pessoal do jiu-jitsu. Todo mundo, é no país inteiro, é projeto, o pessoal ajudando a criançada. Só no jiu-jitsu você vê isso, hein? Isso, é verdade. Entendeu? Futebol tem, mas o cara tem 1 milhão pra gastar, aí é mais fácil, né? Eu não sou muito religioso, mas tem uma passagem da Bíblia, você me corrige, eu acho que você é religioso, né? É bom. Jesus falou assim, o cara falou, eu ajudei com não sei quantas moedas a pessoa. Ele falou, eu conheço uma pessoa que só deu uma. Exato. Mas era tudo que ela tinha. E isso que garante, que faz grande o seu trabalho, professor. Isso move o coração de Deus e tem tido resultado. E muito Isaac, pai, vá. Aí, Isaac, essa medalha é pra você também, viu? Paulo Jesus, Campeonato Brasileiro de Jiu-Jitsu, diretamente do ginásio do Ibirapuera, São Paulo. Parabéns lá, professor.